Uma corrida de rua no verdadeiro sentido da palavra. Foi assim que Mr. Monaco, o saudoso Graham Hill, descreveu este evento icônico. Os carros que dirigimos evoluíram muito nos últimos 50 anos, mas ainda corremos nas mesmas vias públicas banhadas pelo Mediterrâneo e não há vitória mais cobiçada do que a do Grande Prêmio de Mônaco. O prestigiado Circuito de Mônaco não é muito diferente hoje da disposição com que foi inaugurado há quase um século. São 3,2 quilômetros e 19 curvas nas ruas de Monte Carlo. E embora a velocidade média de 150 km por hora nas voltas seja a mais baixa da temporada, as margens minúsculas para erros criam o habitat natural para o safety car. É hora de dar uma olhada no grid de hoje. Charles Leclerc conseguiu a pole com um trabalho fantástico ontem, à frente de Max Verstappen, que larga em segundo. Percorrendo o restante do grid, temos Sainz, Hamilton, George Russell e Pérez. Bottas, o Fernando Alonso, Magnussen e Esteban Ocon. Mick Schumacher, Joe, Yuki Tsunoda e Vettel. Ricardo, Gasly, Lance Stroll e Alexander Albon. Azevedo e Lando Norris larga no final do grid. Com os preparativos quase terminados, vamos para a pista. Anthony Davidson está ao meu lado outra vez aqui na cabine de transmissão. Anthony, é muito bom ter você aqui conosco. Estou curioso, com a sua experiência nas pistas, como evitar que o nervosismo da corrida tome conta de você na hora de alinhar os carros no grid? Bom, imagino que eles estejam começando a sentir a adrenalina, antecipando a corrida até a primeira curva, como se estivessem se preparando para a batalha. O desconhecido causa nervosismo, mas isso é bom. Os mantém concentrados no momento e no ambiente ao redor, enquanto nos preparamos para começar o Grande Prêmio. A volta de apresentação começa e a empolgação está aumentando enquanto nos aproximamos do começo da corrida. Qual equipe chegará no topo? Quem terá as estratégias certas para a corrida de hoje? Vamos descobrir logo! Monaco is the second smallest state in the world. Despite its size, Monaco's social media.
Bem, após uma belíssima corrida, a Ferrari é a vencedora. Então, Anthony, o que foi que fez a diferença hoje? Ele certamente se destacou como piloto, mostrando muita confiança na pista. Eu acho que sua habilidade de se manter calmo, mesmo durante as partes mais difíceis da corrida, fez com que ele conseguisse se aproveitar dos erros dos outros pilotos, o que deu oportunidade para trilhar o caminho até o topo com habilidade. Aí vem os vencedores. Uma corrida eletrizante e um enorme esforço da Ferrari. A história é bem conhecida e não é surpresa para os fãs no mundo ver essa equipe no topo mais uma vez. Agora vamos dar uma olhada na classificação dos pilotos. Charles Leclerc, que lidera o campeonato atualmente, leva sua liderança ainda mais à frente com esse resultado. Tivemos muito talento na pista hoje, Anthony. Mas em quem você votaria como o melhor piloto do dia? Acho que meu voto de melhor piloto do dia vai para o Lando Norris. Hoje ele mostrou que merece a reputação que tem. E aposto que vai para casa, com razão, se sentindo todo orgulhoso. Vamos falar dos construtores. A Ferrari continua aumentando a diferença no topo da tabela. Enquanto isso, o bom trabalho da Aston Martin neste final de semana empurra a equipe na classificação. Bom, esse sem dúvida foi um fim de semana de Fórmula 1 empolgante. Lembrem-se de se juntar a nós para mais ação muito em breve. Poderia dar uma olhada nisso pra gente, por favor? Valeu por lidar com isso. O departamento agradece. Tudo bem, as novas peças já foram fabricadas e vamos poder usar no próximo Grande Prêmio. Thank you.